Bem, hoje estamos a bordo do Creta. Eu só tenho uma versão, um vídeo com a versão básica, PCD. Então acho que estou devendo aqui para o canal do Creta completo. E aqui estamos nele. E como a gente já conhece, a ergonomia do Creta. Carro muito bem equipado. Vendo aqui a multimídia. Vamos engatar a ré. Minha GoPro me deixou na mão. Então vamos. Com o nosso celular. Linhas dinâmicas, vou engatar a ré. Não é macio o material. Condicionado digital, mas não é 2 ohms. Tomada 12 volts, duas tomadas 12 volts, auxiliar e USB. Aqui provavelmente para carregamento celular. Bancos com ventilação. Aqui para desativar start-stop dele. Bom acabamento do câmbio. Copos, freio de mão com acabamento, ainda é tipo manual. Apoio de braço bem macio. Aqui dentro bem acolchoado. Tem tecido aqui. Couro costurado, perfurado no meio. Regulagem da altura do cinto do passageiro. Alça de segurança. Passageiros, para-sol com iluminação, passageiro, também para motorista. Espelho fotocrômico, porta-óculos, iluminação central. Despenca. Pelo visto não tem iluminação, nem o material não tem tecido por dentro. Comandos para espelho, rebatimento inclusive. Tem o meio estágio que fica automático. Certo. Vamos ver lá atrás. Saídas de ar-condicionado para quem vem no meio, com o acabamento aqui. O túnel é bem baixinho. Aqui ele sobe, aqui ele tem uns 5 dedos, mais aqui tem uns 4, 3. Porta-revista só na direita. Novamente couro perfurado. E atrás temos o mesmo tratamento no painel das portas dianteiras. E claro, o bom espaço interno conhecido de Hyundai Creta. Ganchos para
pendurar roupas. Usei o porta-malas. Então, você pode então colocar a cadeirinha aqui e